Boa tarde. Meu nome é Diego. Vocês estão conseguindo ler na moral, que está em cinza também, os comentários? Diego Ducan, qualquer lugar, Twitter. Melhores formas de falar comigo: Twitter e Telegram, Diego Ducan. E meu GitHub é Diego Ducan também. Tem um monte de coisa lá. Eu trabalho com Python para web, tanto Django quanto Flask já há quase 10 anos. Só que eu não vou falar nada disso hoje. Hoje eu vou falar sobre música, mais especificamente sobre Sonic Pi, que é uma ferramenta que foi desenvolvida por um cara chamado Sam Aaron, que, bom, é basicamente isso aqui. É uma IDE e uma biblioteca de música, que você faz, você monta a sua música programando. Então, por exemplo, aqui eu botei Play 60. O que eu estou fazendo? 60 é uma instrução MIDI. 60. Antes de eu começar, quem é que manja um pouquinho de música, manja alguma coisa, alguma coisa? Quem é que sabe que é uma oitava, por exemplo? Show. Tem gente que não sabe. Então eu vou explicar rapidamente aqui. Essa parte é para provar que teoria musical é muito maneiro, é muito legal. Só que você não precisa estudar muito para conseguir usar. Você sabendo um básico, você não precisa nem saber nenhum instrumento, na real, para você conseguir usar e começar a compor. Basta ter uma ferramenta dessa que te dá tudo nas mãos. Então, vamos começar aqui, por exemplo. Play 60, ele toca a instrução MIDI 60, que é um Dó. Então, se eu botar aqui 61, é o Dó sustenido. Assim vai aumentando. Tá meio ruim o som aqui, mas enfim, vai rolar. Ou então, para ser mais fácil, você pode passar direto a nota. Então, para quem não entende nada de música, nunca viu nada de música, tem uma coisa chamada cifra, que para nós falamos português, isso é muito importante, a gente precisa decorar. Que, bom, é basicamente o que está escrito aqui. Cada letra de A a G representa uma nota. Então, não tá dando para ver a ideia de trás? Eu posso aumentar aqui aumentar quanto quiser, na real. Então, quando eu boto um C aqui, na verdade, significa Dó. Para quem fala inglês nativamente, isso passa totalmente despercebido, porque lá eles aprendem as notas como A, B, C, D, F, G. Eles não aprendem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, essa é uma barreira que. A primeira barreira para quem quer aprender música no Brasil é a cifra. Então, bom, C é Dó. E o que significa uma oitava? Num piano que, por exemplo, tem 7 oitavas, significa que ele tem as notas de Dó a Dó 7 vezes. Uma oitava é a distância de uma nota até a próxima ocorrência dessa nota. Então, por exemplo, aqui é o Dó 3. Se eu botar Dó 4, ele toca a mesma nota, só que uma oitava à frente. Então, no piano, você pega o Dó 3, que é o do meio, e o Dó 4 mais da frente. Eu estou explicando isso aqui por alto, e é basicamente vocês precisam saber tudo de música. Vocês já aprenderam agora, vocês precisam saber que é oitava, o resto é só usar. Então, por exemplo, vou botar aqui C3, e aí eu quero criar uma melodia. E aí ele toca as duas juntas, ele não toca uma depois da outra. Para tocar uma depois da outra, você tem que botar um intervalo. Então você bota aqui 0,5. Ele toca uma nota e toca depois da outra. Então, você sabendo com isso, com essas duas instruções, você já consegue fazer qualquer melodia ocidental, você consegue fazer aqui. Então você já pode ir para casa e começar a compor. Mas tem jeitos mais fáceis. Então, por exemplo, se eu quiser que isso aqui rode para sempre, eu posso botar um loop. Só que o que acontece? O loop acaba e começa de novo e não tem nada esperando aqui. Então, o que acontece é que ele sai botando uma em cima da outra. Agora vai dar certo. E tem vários tipos de sintetizadores diferentes. Por exemplo, aqui eu estou usando o padrão que é o beep, mas eu posso botar aqui um piano. Uma coisa para já falar logo do Sonic Pi. Toda vez que você roda um loop, ele dispara uma thread nova. Então você tem um loop. Quando você roda ele de novo, ele dispara ela de novo. Ele vai botando uma solução, sai rodando várias vezes. Sai disparando um monte de vezes. Então quando você está usando o loop, você tem que parar todas as vezes e rodar de novo.
Mas pra frente tem como, eu vou mostrar como fazer isso direito. Mas então, mudei o piano. Outra coisa que eu posso fazer, eu posso mudar, aumentar a velocidade. Outra coisa, uma coisa muito maneira, que eu tava falando das oitavas. Por exemplo, tem uma função chamada octs, que eu passo qual a tônica que eu quero, quantas oitavas eu quero, e ela vai me retornar um ring, que é uma estrutura do Ruby, que para quem sabe Python é basicamente uma lista que é circular. E quando você passa o octs, você passa a tônica e passa o número de notas que ela retorna um ring com essas oitavas. E eu posso passar aqui, ó, por exemplo, se eu botar aqui zero, ele vai tocar sempre a primeira. Se eu botar um, e aí tem algo muito interessante, que ele vai tocando na ordem, o tick vai tocando na ordem. Tem uma outra estrutura, que é o choose, que a partir do ring ele pega uma aleatoriamente. Então posso botar aqui, por exemplo, botar, sei lá, 8 oitavas, já fica um bagulho louco mesmo. Show. Mais coisas dá pra fazer. Outra coisa que o Sonic Pi, aquilo lá é o básico. Outra coisa que você tem os samples. Então, por exemplo, aqui, eu tô usando um sample de bumbo, de bateria, logo seguido de uma caixa. E, bom, quero botar um timbal, né? Pra fazer uma bateria maneira, então beleza. O que que normalmente... Ah, uma coisa que eu esqueci de falar. O Sam, que foi o criador, ele desenvolveu essa ferramenta para ensinar música para criança. Criança de até 10 anos. Então ele fazendo design, ele se preocupou em deixar tudo fácil o suficiente para ensinar para uma criança de 10 anos. Então, por exemplo, o que eu quero fazer agora? Eu tenho aqui minha bateria. Eu quero botar um timbal. Não roda. Primeiro que dá erro por causa de uma thread em cima da outra. E ele nunca chega a executar isso aqui. Porque, obviamente, loop infinito, ele vai entrar no primeiro loop e vai ficar lá para sempre. Aí, para esses casos, tem o live loop. Live loop. E a diferença do live loop é que você tem que botar um nome. Então aqui eu posso botar symbol, e aqui eu posso botar drums, e aí eu toco os dois ao mesmo tempo. E aí sempre que você usa o live loop, ele dispara uma thread nova. Então aqui já é multithread. A partir do momento que você bota dois live loops, já é multithread. E você pode botar mais, quantos você quiser. E aí, aquilo que eu falei, tem sempre que ser fácil o suficiente para ensinar para uma criança de 10 anos. Aí, como que você ensina uma criança de 10 anos multithread? Você não ensina. Então, o que o Sam pensou com esse negócio do nome, quando ele está explicando, ele primeiro mostra o loop falhando, que entra no loop infinito, e depois ele fala, ah, não, porque agora, para a gente conseguir montar uma banda, a gente precisa dos nossos instrumentistas. Então, a gente vai ter aqui tocando o Diego, e aqui tocando vai ter a Maria. A Maria. E pronto. E aí quando roda vai funcionar. E tipo, o nome de duas crianças que estão na plateia, todo mundo entende, funciona. E não precisa explicar multithread para uma criança. E uma outra coisa interessante. Quando eu boto esse stop aqui, ele não executa a thread. Então, por exemplo, se eu rodar aqui de novo e tiver... Não tá sincronizado. Então, para sincronizar, tem isso aqui que a gente passa o sync e passa o nome do que a gente quer sincronizar. Então, agora, essa instrução só vai acontecer depois que o live loop Diego foi iniciado. Para aqui para explicar melhor. Sempre que um live loop é iniciado, ele dispara uma mensagem, essa mensagem aqui. O sync, na verdade, ele é usado
em par com essa instrução kill. A kill manda a mensagem e o sync espera a mensagem. Só que quando você tem um live loop, você não precisa mandar o kill sempre no início. Já implicitamente, quando o live loop começa, ele manda o kill com o nome, então só precisa esperar. Só precisa ter o sync esperando o nome. Só que por que não está dando certo? Porque aqui, esse live loop dura uma batida, e aqui dura só meia batida. Então ele toca uma vez, espera meia batida e volta para o início e fica esperando até o outro começar. Então o que a gente pode fazer aqui é só botar mais um. Continua não funcionando. Faz o seguinte. Agora vai. Agora foi. O que eu fiz aqui? Isso aqui também é um pouco mais complexo. O que eu falei? Aqui tem uma batida e aqui só tinha meia. E aí ele ficava esperando, por isso que não pegava. Aí o que eu estou fazendo aqui? Eu estou botando 0,25 vezes 7. Então dá 0,70... Isso. Caraca, vezes 7 está errado. Mas é... Show. Então agora está demorando 0,35. Só que por que eu não posso botar simplesmente aqui? Que faria mais sentido. Isso aqui faz sentido. Porque o de cima está durando uma batida, o de baixo também está durando uma batida. Por que isso aqui não funciona? Porque o sync, ele só funciona se ele já estiver esperando e chegar ao kill. Quando eu boto isso aqui durando exatamente o mesmo tempo... os dois loops chegam nessa no início ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo que aqui chega no sync, o live loop Diego manda o kill e aí ele não recebe. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer durar menos. Então eu boto isso aqui. Então ele vai executar 0,75, vai voltar pro loop, vai parar no sync até tocar de novo. Só que aí, para completar, eu boto mais um aqui no final e sem nenhuma espera. Ele toca, espera, e aí volta pro início, aí espera o sync, aí vai funcionar. Não sei se ficou claro, mas pelo menos está sendo filmado. É coisa só olhar depois do vídeo e ver de novo que tá. Talvez depois explicar. Próximo passo. Dá você tocar acordes. Então, por exemplo, o que eu estou fazendo aqui? Eu tenho um live loop que no momento eu estou só tocando o acorde de sol maior. Posso botar aqui para tocar sempre. Para durar mais rápido. Aí eu já posso chegar aqui e mudar, por exemplo. E aí, se você quiser fazer música assim, você já pode, cara. Pra quem nunca tocou nada, é bem mais fácil tocar esses dois acordes no violão, cara. Ou de qualquer outro instrumento. Na boa, qualquer outro instrumento. É bem mais fácil. É só umas linhas de código. E outra coisa, uma coisa que eu não mostrei, na própria ideia do Sonic Pi, tem um tutorial muito bom, cara, que vem desde o início, que explica, ele leva em consideração que você não sabe nada de música nem de programação, e ele te leva desde o início, sacou? E vai te explicando tudo dos sintetizadores e samples e efeitos, e é muita coisa. E você, por exemplo, se eu tá nessa função use synth, se eu der Ctrl I, ele vai direto para a definição aqui, me mostra. É muito bom, é muito, muito maneiro. Mas continuando, estou aqui tocando meu sol maior. Ah, legal. O chord, essa função chord, ela além de, assim como ox, ela também retorna, na verdade, um ring de notas. Ela toca todas ao mesmo tempo. Então posso passar aquele tick aqui e vai começar a fazer um arpejo do acorde. E eu posso fazer do mesmo jeito. Ele pega aleatoriamente uma nota daquele acorde. E eu posso chegar aqui, estou usando sol major. Isso aqui é sol menor. Sol menor. Você quer mais o quê? Vamos ver aqui um bom aqui.
diminuto com sétima. Você quer diminuto com sétima? Tem diminuto com sétima. Tem o diabo a quatro, cara. E tipo, autocomplete. Você chega aqui, aparece aqui todos os tipos de acordes. Você pode pensar, sabe? Pelo menos o half diminished. E tipo, eu tô usando aqui o acorde, né? Não vou botar aqui pro minor. Legal, né? Tô usando aqui o acorde. Ah, mas quero usar uma escala. Agora ele toca a escala de sol maior, uma depois da outra. E tipo... Ih, foi mal, breco. E do mesmo jeito você pode botar aqui, ó, choose. E você pode deixar mais rápido, porque assim, né? Aplicar efeito. E os efeitos funcionam exatamente da mesma forma que funciona um pedal de guitarra ou um pedal de baixo, ou um pedal de qualquer coisa. Ou seja, você pode botar em série quando você quiser. Então botei um oboe aqui, ah tá, mas eu quero botar um reverb nesse oboe, que reverb. Reverb é sempre bom. Muito efeito, e tipo... Esse FM é um sintetizador que é muito, muito bom para você usar para fazer linha de baixo. Só que o que está acontecendo aqui? Eu tô muito alto, né? Tá muito grave para baixo. Então, isso aqui é só um número. Se eu quiser descer uma oitava... Simples assim, cara. Sério. Tem 12 notas numa oitava. É só descer as 12 notas e acabou. Mais coisa. No Sonic Pi tem alguns samples de loop. Vocês conhecem isso aqui? Vocês já ouviram isso aqui? Isso aqui, na verdade, o completo é esse aqui. Esse é o break completo. Esse break é de uma música chamada Amen Brother. É uma música velha, sei lá, anos 70, eu acho. Uma música instrumental, que é de uma banda de funk, se não me engano, é Winston Brothers, se não me engano. E, na verdade, era meio funk gospel, uma música meio parece gospel americano, muito animado, só que instrumental, é muito maneira a música. E no meio da música, tipo, é instrumental, metal pra caceta, um monte de coisa, aí no meio da música tem justamente esse break. No meio da música, todos os instrumentos param e fica só essa bateria. E isso foi usado em muitas e muitas músicas. Então no Sonic Pi já vem o loop Amen aqui. E você pode usar ele como um loop, obviamente. Então vamos lá. O que está acontecendo? O que está sobrescrevendo? Eu espero uma batida aqui, mas isso aqui não dura uma batida. Uma batida no padrão são 60 segundos. Um segundo, quer dizer. O BPM padrão é 60. Então, e esse loop, ele dura mais de um segundo. Então eu espero um segundo e já executo de novo. Então não funciona. Então o que eu tenho que fazer? Tem uma função chamada sample duration,
que eu passo qual o loop. E aí fica de boa. E aí você com o loop, você consegue aumentar a velocidade. Então eu posso botar aqui rate 0.1%. Só que acontece, eu também tenho que aumentar aqui. Então rate. Pra quem curte música eletrônica, tem todo um estilo musical, cara. Tem um estilo de música eletrônica chamado jungle que eu conheci depois que eu tava pesquisando esses negócios, que é, vem do drum and bass, que o estilo todo é baseado nesse loop. Basicamente, aumentar muito rápido e eles fatiam e botam em ordem aleatória, que eu já vou mostrar como é que faz. É, drum and bass, se eu não me engano, é 1.2. Se não me engano, é esse aqui que é a velocidade do drum bass. E tipo, e eles usam exatamente esse sample. Exatamente esse sample, com esse mesmo timbre, exatamente essa mesma coisa. E depois que você começa a ouvir muito isso, você passa a perceber que ele é usado em muitos lugares. E outra coisa, dá pra botar mais devagar. Cara, vocês já ouviram isso, cara? Isso aqui é NWA, Straight Outta Compton. É a primeira música do disco, cara. É exatamente essa base. O Dr. Dre usou justamente esse sample. Botou a 0.8, botou umas outras coisas em cima e botou a galera pra rimar. É exatamente isso, cara. É exatamente isso. Até hoje esse sample é usado. Mas como que a galera usa? Eles costumam fatiar. Então, por exemplo, vou tirar esse sample duration aqui. Vou botar ele para durar 4 batidas. Opa, e aqui eu vou usar um negócio chamado beat stretch. O que eu estou fazendo? Aqui eu pego o loop original e eu estico ele para ele durar 4 batidas, respeitando a duração da batida do meu programa. Então está muito lento, então posso chegar aqui e aumentar o BPM que fica show. Já voltou pro NWA de novo, hein? Drum and bass, ó. Esse é o original, drum and bass é 140. E vai aumentando. E aí, como que fica doido? Você chega aqui, 1.7. O que eu tô fazendo aqui, cara? Eu tô pegando só uma parte do tempo, uma parte cada vez. E eu posso passar aquele tick, que ele toca na ordem. Eu posso passar o choose. Pronto. Aí, ó. Jungle é isso aí, ó. Bota rápido, bota aleatório. Bota o negócio em cima, bota a galera pra fritar. Show. Mais coisa. Você pode controlar o Sonic Pi por fora. Você pode usar outros aplicativos, você pode usar controladores MIDI, você pode usar o Sonic Pi para controlar outros sintetizadores, você pode fazer muita coisa. Só que o que eu fiz? Eu sou Pythonista, eu gosto muito de Python e eu gosto muito de usar Python onde dá para usar. Então eu tava pensando, como é que eu posso usar Python para mexer com o Sonic Pi? E tem uma tecnologia em Python chamada Kivy, que é um framework multiplataforma, que você consegue, você escreve em Python, você faz o mesmo aplicativo que roda em todas as plataformas. Roda Android, roda Linux, roda Mac. E é que eu fiz. Primeiro, eu vou deixar isso aqui rodando e já eu explico. Esse aqui é o aplicativo. Não sei se vocês repararam, mas eu mostrei rapidamente alguns samples. O Sonic Pi tem muito, muito sample. Vou mostrar aqui rapidinho a lista. Aqui, ó. Isso aqui são... Cada um dessa lista aqui é um grupo de samples. E tem vários dentro. Então, por exemplo, aqui, Snare Drums. Tem 3. Vinyl Sounds. Tem 4. E para você testar, é só você escrevendo isso
no editor e rodando. Então, o que eu fiz? A primeira ideia foi fazer um aplicativo que você consegue testar todos os samples. Você vem passando aqui, aí tem separado pelos grupos e você testa todos. Cara, é realmente muito. Tem muita coisa. Não vou passar todos não, que essa nem é a parte mais interessante. É, uma coisa que eu tô pra fazer, é uma tampão, mas não pra fazer. Eu quero deixar a pessoa que estiver usando poder montar o set delas aqui, poder escolher quais samples pra deixar a mão aqui pra poder apertar e fritar mais fácil. Outra coisa que eu fiz, eu criei isso aqui que é basicamente um... Vou mudar aqui o sintetizador, piano. É basicamente um teclado, só que ele não tem todas as notas do teclado. Ele não tem todas as notas do teclado. Você chega aqui e você escolhe qual a escala que você quer. Então, por exemplo, vou escolher aqui a blues menor, que é muito boa. E aí o teclado passa a ter só as notas da escala de blues. Ou seja, não interessa qual nota que você aperte, sempre vai funcionar. Cara, basicamente, o que é uma escala? Uma escala é um conjunto de notas que sempre funcionam entre si, cara. Basicamente isso. É isso que você precisa saber de teoria. Tipo, dá para você ir muito a fundo nessa definição. Só que você não precisa saber. Se você quiser saber, ótimo, recomendo fortemente. Teoria musical é uma das coisas mais incríveis que tem. Recomendo muito você parar para estudar. Só que você não precisa saber muito para começar a usar. Então, o que você precisa saber é isso. Escala é um conjunto de notas e todas essas notas funcionam entre si. Então, você pode tocar aleatoriamente elas e elas sempre vão funcionar. É como se você fosse um pintor e você tem a paleta de cores, você tem a paleta de notas e você pega aleatoriamente aquelas notas, sempre vai funcionar. Então, você tem um acorde lá, tocando lá, e você sabe que aquela escala funciona com aquele acorde. Você pode solar em cima de qualquer jeito e sempre vai funcionar. E aqui, como é que funciona aqui? Você escolhe qual que é a tônica, escolhe a escala. Então, aqui eu estou usando a blues menor, mas tem todas as escalas que tem lá. Então, tem Chinese, cara. Se você quiser ouvir uns sons mais diferentes e tal. É, verticalmente varia a oitava. E horizontalmente são as notas da escala. E mais coisa, não acabou ainda. Além disso... assim já tá... Perde um pouco da graça. Eu fiz um drum machine. Vocês sabem o que é um drum machine? Quem sabe o que é um drum machine? Ótimo. Então, basicamente isso aqui. Entenderam? É, basicamente, o que eu fiz? Drum machine é isso. É, cada linha, cada coluna é um instrumento e você marca quando você quer que esse instrumento toque. Então, o que eu fiz? Vou mostrar o código no Sonic Pi. Eu tenho três loops aqui e cada um tem o sync. O sync ele não serve apenas para receber informações dentro do próprio Sonic Pi. Ele serve para receber informações de fora também. E aqui eu estou usando um protocolo chamado OSC, que é um protocolo aberto usado por muitos programas e muitos hardwares. E pelo Kivy, eu mando por OSC qual o instrumento que eu estou tocando e aqui eu recebo. Esse aqui é o drum machine, eu recebo aqui qual que eu estou tocando e eu recebo, na real, no drum machine eu recebo a lista de todos que foram marcados e toco. Eu uso aquele onset do loop aiming e toco só os que eu marquei. E na parte do sintetizador, eu recebo o nome do sintetizador, que está aqui. Eu recebo o nome do sintetizador, recebo a tônica, recebo a escala, e eu toco aqui o play scale do mesmo jeito. Ah, e outra coisa, funciona do celular, tá? Está funcionando aqui, nem testei antes, mas deve funcionar. O celular é multitouch, inclusive. Então você pode
sangue, realmente. Sentar como você quiser. A outra coisa, é sempre pergunta, eu sempre esqueço. Para você gravar, ah, como é que grava? Tem um botão REC aqui, cara. E você toca, e depois você para, ele já salva em wave, tá ligado? É muito simples para gravar. Salve o wave e já manda pro Bandcamp direto. Bom, agora que o bagulho fica doido mesmo. Tá acabando. Tem um negócio muito sensacional do... Tem uma função muito sensacional do Sonic Pi, que é esse chord degree. Rapidamente. Lembra que eu falei que é uma escala? Um conjunto de notas que funcionam entre si. Vocês já ouviram falar do tom de uma música? O tom de uma música é exatamente a mesma coisa, só que é para acordes. E isso abre a possibilidade de fazer muita coisa. O tom é só um conjunto de acordes que funcionam entre si. Então, quando você vê banda assim que não se conhece, a galera acabou de se juntar, ah, vamos fazer uma jam, bota aí, dó maior. Aí a galera toca lá, dó maior, e todo mundo cabe, cara. Como é que funciona, sacou? Como é que as pessoas sabem o que toca para poder funcionar certinho? É só isso, cara. O cara sabe qual que é o tom, sabe quais são os acordes que funcionam e sabe quais escalas usar. E você não precisa decorar isso, porque você pode usar o computador para usar para você. Então, por exemplo, tem essa função chord degree, que eu passo qual acorde que eu quero. Então aqui, eu botei aqui o tom de dó maior. Então o grau 1 é o dó maior, o grau 2 é o ré menor e assim por diante. Eu botei aqui até o si diminuto. Então essa função, eu passo aqui qual que é o grau que eu quero, qual que é a tônica e qual que é o tipo. Então eu estou passando o primeiro do tom de dó maior, e é isso. Aí se eu passar aqui 3, ele já muda. Show? Então vamos deixar aqui. E se eu botar tom, né? Então beleza, tá rodando. Eu separei aqui só pra ficar mais fácil. Então, por exemplo, tá tocando dó maior, bota aqui sol maior. Já muda ali para sol, se eu botar aqui menor. Mas vamos fazer uma parada mais legal, vamos botar uma sequência. Então aqui o grau está pegando sempre o mesmo. O que eu vou fazer? Eu vou criar uma progressão aqui, que é um ring. Um 7. Grau, primeiro grau, vou botar prog. Opa. E aqui eu vou passar o grau. Beleza, a princípio não vai mudar em nada porque eu não tô alterando. Mas é que eu chego, grau, recebe. Vou botar mais rápido pra ficar maluco, hein? Bom, entendeu o que eu tô fazendo? Cara, eu tô basicamente usando o tom da música e tô fazendo uma progressão de acordes sem usar quase nada de teoria musical. Tipo, eu só escolhi quais que eu quero. Se eu quiser mudar aqui, eu posso botar aqui a 3. É porque eu gosto muito daquela sequência. Não queria mudar, mas foi pô. 6, 1, 2. Ele vai tocar de acordo com o que você bota aqui e sempre vai fazer um sentido, é sempre do mesmo tom. Quero mudar o tipo, vou botar menor que fica mais maneiro. Eu só altero uma coisa aqui. E outra coisa. Ah, já temos aqui nossa progressão de acordes, né? Vamos fazer um baixo.
que eu vou fazer? Primeiro eu tenho que pegar qual que é o acorde que tá tocando atualmente. Então eu vou botar aqui current chord. Ah não, tem. É. Current chord vai receber. O que eu tô fazendo? Eu não tô tocando nada, mas é o que eu quero. Da oitava. Já é um começo, né? Mas, pô, tá muito chato pra uma linha de baixo, né? Vamos botar mais coisas, deixar mais doido. Entendeu? Eu tenho mais uma coisa, 5 minutos. Isso é contando as perguntas? Nossa! Só quero mostrar uma última coisa, então. Cara, tem uma biblioteca que eu descobri recentemente, eu testei a primeira vez ontem e é muito sensacional. Basicamente, se liga nisso aqui. Cara, olha a facilidade. Eu fiz exatamente essa mesma coisa há 15 minutos atrás. Olha a facilidade que você faz. É absurdo. Absurdo. E tipo, isso aqui são sempre dividido em 4. Aí você pode deixar... Cara, sério. Cara, sabe o que significa isso aqui? Isso aqui, pra você que toca treina em casa sozinho, você nunca mais vai precisar de um metrônomo. Você vai poder usar, você vai montar sua própria linha de bateria de um jeito muito fácil, o ritmo que você quiser, o ritmo mais doido que você quiser, e você vai treinar em cima das suas escalas sem perder tempo. E, cara, sério, é maravilhoso. O nome é Petal dessa biblioteca, é só baixar no GitHub e botar, e tentar fazer muito mais coisas. É só você ir botando esses D, vai do D até o 9. Então, por exemplo, tem vários samples também, então se liga nisso aqui, que doido. Na moral. Bom, é isso, galera. Muito obrigado. Se alguém tiver dúvida aí, por favor, obrigado pela atenção. Bom dia, boa tarde. Primeiro, parabéns pela talk. E eu tenho uma dúvida de... Eu também sou músico, eu escrevo tablaturas usando Guitar Pro. E eu queria saber se teria como exportar o que tu gera aí no ponto MIDI, importar no Guitar Pro, fazer algumas transações assim, talvez exportar um MIDI do Guitar Pro e jogar aí dentro. Cara, não tem como. Eu também já usei muito o Guitar Pro, cara. Já usei demais. E, tipo, eu tenho várias ideias. Uma ideia que eu tinha pra fazer... Era não usar o Guitar Pro, mas usar alguma... Tá ligado o MuseScore? MuseScore é para você escrever partitura, que tem um formato livre e muito fácil de ler. Então, a parte que eu tinha pensado é você, de uma partitura,
você poder exportar o script do Sonic Pi, tá ligado? Um ponto RP da vida e executar. Porque é basicamente a mesma forma que você escreve uma partitura, você escreve aqui. Só que aí, ao invés de você botar as figuras de tempo, você bota os slips aqui, sacou? Mas é... Pra quem sabe a partitura, eu não sei muito, sei muito pouco. Mas é razoavelmente fácil você manualmente transferir de um para o outro. Então, programaticamente, eu imagino que seja bem de boa. É só parar para fazer, não parei para fazer ainda. Mas é, o Guitar Pro também tem suporte a partitura, né? Também aparece. Eu não sei se ele lê esse formato do Music Core, mas o Tux Guitar certamente lê, tá. Que é versão livre. Quer dizer, certamente eu chutando, né? É que como é um formato livre, eu imagino que o Tux Guitar leia. Rapidinho, cara, uma coisa que talvez alguém pergunte, eu esqueci de falar. Dá pra você botar sons externos, tem um negócio aqui chamado Live Audio, que é só você pegar qualquer coisa aqui que o som chega e você pode botar os efeitos em cima. Ou seja, você pode ter um brother tocando guitarra, você botar ele aqui e você aplicar efeito em cima. Inclusive loop, você pode, tem um efeito chamado loop, que você salva e você executa, você bota ao contrário. Caraca, uma parada que eu sempre esqueço de mostrar. Lembra disso, né? Ao contrário, bro. Ó. E você pode fazer isso com qualquer sample. Outra coisa, você quer botar samples novos, é só botar sample e passar o caminho entre aspas. É mole, é ridículo. E você com áudio externo, você pode gravar com o loop station aqui dele. E reproduzir, botar ao contrário e fazer o diabo. Mais alguma pergunta? Então, show, galera. Ah, tem ali. Deixa eu chegar. Muito legal tua palestra. Eu queria saber se tu pode ter algum problema de frequência de amostragem na hora de passar algum tipo de dado para outro dispositivo. Pode ter, sim. E como é que eu faço para mudar? Eu posso mudar ali mesmo no programa? Então, tem algumas coisas que melhoram. Eu estou usando esse Use Real Time aqui, que é uma coisa... Eu para ser bem sincero, não sei exatamente como funciona, mas melhora muito. Se você tenta usar dispositivos externos sem esse Use Real Time antes, atrasa, fica bizarro, fica bem bizarro. Aí com esse Use Real Time, ele otimiza e fica bem mais de boa. Então, a primeira coisa... Então, você vai ter problemas, provavelmente. Então, a primeira coisa é botar esse Use Real Time, que já melhora substancialmente. E aí, se não melhorar com isso, aí eu não sei direito. Mas é... Tem um fórum. O fórum do Sonic Pi é muito, muito, muito ativo. Ele é in-thread.sonicpi.com. E a galera participa muito, é muito legal. E, então, já vi... posts lá da galera falando disso e como corrigir. Então, tem gente já estudando isso e tem lá documentado. E outra coisa, não sei se alguém dá aula de música ou tem ideias de dar aula de música ou de programação, tem professores já espalhados pelo mundo que estão usando o Sonic Pi para dar aula de música nas salas de aula. Tem um professor que está nesse fórum, que eu não sei o nome dele, mas o nick dele é Mr. Bomb, algo desse tipo. E... que ele dá aula na Inglaterra, ele dá aula de música para criança há muito tempo, e ele sempre usou o GarageBand, e esse ano, pela primeira vez, ele está usando o Sonic Pi, e ele documenta toda semana. Toda semana tem um tópico dele lá, ensinando música com o Sonic Pi, semana 18, sacou? E é só ler, cara, é muito maneiro, muito maneiro. Outra coisa, se vocês quiserem saber mais sobre Sonic Pi, melhor forma é acompanhar a hashtag no Twitter, cara, porque é muito jogado. É muito jogado. As pessoas vão falando, não tem muito centralizado. Tem um fórum, mas para saber o que as pessoas estão usando mesmo, acompanha a hashtag no Twitter. Aí tem uma moça chamada Raya, que, se eu não me engano, ela é da Índia, que ela faz performance com o Sonic Pi fazendo os beats e cantando em cima, cara. É sensacional. As músicas dela estão no SoundCloud e tem vídeos dela no YouTube. Tem um cara chamado Robin, que ele já testou Sonic Pi com vários dispositivos, com Raspberry Pi, com um monte de coisa, com outros tipos de controladores. A comunidade é muito ativa, e as melhores formas, o fórum e a hashtag no Twitter. E pode falar comigo, o que eu souber eu ajudo, o que eu não souber eu indico para alguém.
E é isso. Se alguém tiver mais alguma dúvida, se tiver vergonha de perguntar, eu estou por aí. E, bom, Twitter e Telegram e GitHub. O código disso aqui é Sonic Box, o nome desse aplicativozinho que eu fiz. O código está lá. E Kiwi é muito legal, para quem não conhece. Eu tenho uma palestra completa sobre Kiwi no YouTube também. E é isso, galera. Muito obrigado. Até a próxima.